quadro DNA, Hora da Verdade de hoje, vamos contar a história da Elaine. Ela sofre porque não conhece a família do pai, que morreu quando ela ainda era criança, lá no estado do Pará. Agora, já adulta, a Elaine encontrou aqui em Goiás uma família que seria família do pai dela. E ela quer comprovar se tem ou não grau de parentesco com essa família. Quem vai contar a história pra gente é a Patrícia Piazza. Elaine chegou no laboratório Biocroma acompanhada das supostas avó e tia. Ela percorreu 1.800 quilômetros com um sonho no peito, conhecer sua verdadeira história. Foi um vazio, né? Que eu sempre tive muita vontade de reencontrar, de saber, assim. Tive depressão pequena por causa desse vazio que eu sinto, sabe? Do lado paterno e dos parentes de paterno. A jovem de 19 anos é da cidade de Xinguara, no Pará. O homem que ela sempre acreditou ser seu pai morreu quando a Elaine tinha quase 5 anos de vida. A morte foi um baque para a menina, que nunca desistiu de procurar a família por parte de pai. O que ela não sabia é que a suposta tia paterna também estava atrás de notícias. E olha só, tanto a Josefa quanto a Elaine estavam buscando por notícias ali na internet. A Josefa queria saber por onde andava o irmão e a Elaine queria notícias da família que ela não conhecia. O primeiro encontro foi há um mês por telefone, ali numa ligação, chamada de vídeo. Depois, há uma semana, veio encontro pessoalmente. Agora, Josefa, infelizmente, não era a notícia que você queria, né? Não. Seu irmão, infelizmente, faleceu, mas traz um certo alívio saber que ele deixou, pode ter deixado pedacinhos dele, porque além da Elaine tem outros dois irmãos? Sim, é assim, elas, se realmente der positivo, eu ficaria muito feliz, porque são a herança dos meus irmãos, que está ficando. Ele saiu de casa muito novinho ainda, né? Adolescente. Você tem alguma lembrança dele? A minha lembrança, um pouco. Hoje, se eu olhar, eu não sei se eu reconheceria, porque as pessoas mudam depois, né? Mas eu ficaria muito feliz. Só existe uma dúvida que deixou todo mundo com o pé atrás, que é a mudança do nome, né? O Antônio tem um nome de nascimento, mas para a família dele lá do Pará tem um nome diferente, é isso? É. A diferença é porque eles acham que ele alterou o nome. Qual é o nome dele de batismo? O nome dele é Antônio Paulene Mendes da Silva. E para a família, Elaine, qual que é o nome que ele apresentou para vocês? Antônio Paulo Muniz Ribeiro. Essa é uma grande dúvida que vocês têm. Isso. As fotos são do primeiro encontro com a possível família, que era do Tocantins, mas hoje vive em Goiânia. Foi muito bom. Parece que a gente já se conhecia de muito tempo. Aí quando a gente se encontrou, nossa, foi muito bom. Foi assim, sabe aquele, sentir um alívio dentro de si, de saber que você encontrou. Vai mudar de agora pra frente, se der positivo, o que você acredita que vai mudar? Ah, pra mim não vai mudar nada. Não sei pra eles, né? Pra mim eles vão continuar sendo família, né? Continuar sendo tio, primas. E daí vai. Ganhou uma família nova. Ganhei uma família nova. Assim que os nomes foram chamados para fazer a coleta de sangue para o exame de DNA, os corações aceleraram. Maria Daiva, Josefa Mendes, Elaine de Deus. O exame foi feito com a participação da Elaine e das supostas avó e tia. Como que tá o coração? Nossa, tá mil. Dando crise de ansiedade já. Mas vai dar certo. Vai saber um pouco mais sobre a sua história. Vai saber mais um pouco. E Josefa, o coração, como é que tá? Meu também. O que tá dizendo? Que vai dar certo. Mesmo nas dúvidas, mas meu coração tá dizendo que vai dar certo. E tô muito feliz por esse momento aqui e por vocês todos aí, né? Tá dando essa força para nós ficar feliz. A Elaine está aqui, tudo bem, Elaine? Boa tarde para você. Tá nervosa? Um pouco. A Elaine está aqui.
né, o Cairo Siciliano, do Laboratório Biocroma. Cairo, boa tarde. Boa tarde. Obrigado aqui mais uma vez pela participação. Só para a gente entender o seguinte, pelo que a gente viu na reportagem, vocês acreditam que o seu pai, ele saiu aqui de Goiás, foi para o Pará e lá mudou de nome e perdeu o vínculo com a família? Sim. O que que ele, qual que é a história que vocês sabem? Na verdade, dele? Ele saiu do Tocantins, né? Saiu do Tocantins. Isso. E foi para o Pará. Isso. O que que ele contava da história dele para vocês? Assim, o que que minha mãe conta, coisa muito pouca, né? Ele fala que saiu para trabalhar, para poder recomeçar a vida do zero lá. Mas mudar o nome, você acredita que isso é possível? Era possível ele ter feito isso? Era possível, né? Porque parece que ele não tinha os documentos, né, dele. Ele não, parece que ele não saiu com os documentos. Aí outra família adotou ele, né? Aí ele pegou essa outra família como os pais. Ele foi registrado adotivo. Como filho dessa família lá. Isso, aham. Cairo, a gente viu ali, inclusive, aquela senhorinha na cadeira de rodas, pode ser pode a sua avó. Pode ser minha avó, suposta avó. Várias pessoas ali participaram, né, Cairo, dessa reconstrução? Sim, foi uma reconstrução onde coletamos 3 pessoas, mas somente 2 foram necessárias para a análise, né? Como nós tínhamos já o material genético da suposta avó, da Elaine, que é a suposta mãe do nosso caso, e já tínhamos o material genético da Elaine, a análise foi direta. E aqui está o resultado, tá, né? Sim. Elaine, o que que diz seu coração sobre essa história? Porque assim, eu tava assim, bem confiante, mas aí quando eu vi a história do nome, aí eu fiquei... tem o nome, né? Nós fica meio com dúvida de tudo isso sobre o nome. Ah, o que que você, acha? O que que eu acho? A expectativa é dar positivo. Agora o seguinte, você conheceu essa família, começou se falando por telefone, isso. Videochamada, e depois você veio para cá para fazer o exame. Isso, exato. Então você veio para investigar essa história. Investigar essa história. Você tá na casa deles? Estou na casa deles ainda. Você tá preparada para o exame falar que você não é parente deles? Não. Não é, né? Não, você tá preparada para isso? A gente tem que estar preparada para tudo, né? Porque já criou um vínculo, né? Porque nessa isso. História entre ligação, videochamada, já tem quanto tempo, assim? Ah, eu acho que tem meses. Já tem meses. Ou seja, já criou um certo vínculo, isso, né? Isso, já. Com toda a família, né? Praticamente com toda Você tem a 2 irmãos? Isso, tenho 2 irmãos. Agora, como é que você chegou até essa família aqui em Goiânia? Porque minha mãe postou em vários grupos, né? Eu sempre pedi para minha mãe, sempre tive essa vontade de estar procurando a família deles. Aí minha mãe começou, depois que eu completei 18 anos, minha mãe postou. Aí não encontramos, né? Tá, beleza, não encontramos. Aí depois de uns tempos, essa suposta prima divulgou no grupo do Pará e as duas se encontrou. Aí passaram o contato e começaram a conversar. Fisicamente, lembrava alguma coisa? O homem que você, que seria o seu pai, lembrava a pessoa que eles sim, estavam procurando? Sim, tudo que ele, que minha mãe mais, essa minha suposta prima, conversaram, tudo estava batendo. Só que ele não batia, só era esse troca de nome. De nome. Agora é o seguinte, esse homem ele foi casado com a sua mãe? Isso, aham. Então ele conviveu, você conviveu com ele? Isso, aham. Qual que é a história dele? Ele morreu? Como é que é? Mataram ele. Há quanto tempo? Tem os seus 10 a 15 anos. Então, ele você não tem dúvida de que era seu pai, né? Não, não tem. Agora só restava... E ele falava muito, pelo que sua mãe fala, falava muito pouco da família dele, do Tocantins, que hoje mora em Goiânia. Isso. Matar essa curiosidade? Bora. Ai, ai, ai. Deve estar uma torcida lá na casa da família. Nossa, demais. Lá no Pará também, tá todo mundo assistindo. Você tá preparada para qualquer resultado ali ou ainda não? A gente tem que estar preparada, né? Tá, pode anunciar? Pode. Será que a Elaine, ela é parente dessa família que está aqui em Goiânia ou não? Temos as dúvidas. Se não for, você acha que vai ficar uma amizade? Como é que é? Ah, pra mim, se não for, vão... Tipo assim, pra mim eles já são tias, né? Primas. Vai ter aquela amizade. Porque eles também, eles também tá procurando um parente, sim, né? Aham. Cairo, a Elaine é ou não é parente dessa família que está em Goiânia, nesse momento nos acompanhando? De acordo com as análises genéticas realizadas entre os participantes, a probabilidade de vínculo genético entre a suposta mãe
a sua suposta avó, e o seu pai, e com você também, é inexistente. Ou seja, ela não é filha desse... Não é, é dessa neta. Família aqui, não é neta dessa senhora. Vamos continuar procurando, né? É o seguinte, a sua mãe conta que o seu pai falava que ele era de Goiânia ou do Tocantins? Como Tocantins. É que é? Do Tocantins. Então, como é que... Eu queria até pedir... Tem muita gente que nos assiste no Tocantins, pela Parabólica, né, pela TV, pela programação local. É, você que é do Tocantins, que está aqui também, que está aqui em Goiás, fala o nome do seu pai. Qual era o nome da certidão de documento, de registro dele? Antônio Paulo Muniz Ribeiro. Antônio Paulo Muniz Ribeiro. É o nome dele. É o nome dele. Agora, mas assim, você acredita que ele mudou de nome lá ou não? Não, não acredito. A família dele seria do Tocantins ou Goiás, né? Porque era um estado só, né? Depois... Ele falava pra minha mãe que era de Maranhão, né? Ele falava que era do Maranhão. Isso. Mas vocês nunca tiveram curiosidade nunca... De procurar. Ele não tinha parentes lá? Lá onde nós no Pará. Morava... Não. Então, vamos repetir o nome dele, Paulo... Paulo Muniz Ribeiro. Paulo Muniz Ribeiro. Então, se caso você é parente, tem algum vínculo, entre em contato com a nossa produção, porque quem sabe assim a gente pode ajudar a Elaine aqui, né, Caio? Com toda certeza, a gente ajuda sim. Por outro lado, nós temos a outra família que continua procurando pelo filho, né, o parente deles, né, que é Paulo... Antônio Muniz. Paulo Antônio Muniz, que é o dessa família... Não, é Antônio Paulo Muniz Ribeiro. Antônio Paulo Muniz Ribeiro, dessa família que apareceu ali. Isso. Então, não, duas... o dele são Paulene. Paulene. Antônio Paulene. Antônio Paulene. Isso. Né? É a família que... o que essa família está procurando por esse homem. Isso. Que saiu daqui muito novinho. Então, tem duas famílias procurando parentes. Essa família que está em Goiânia, procurando por esse homem, e a Elaine que está procurando aí familiares do pai dela. Se você tiver informação, é só entrar em contato aqui com a nossa produção, viu? Olha, amiga, obrigado. Que fique amizade com essa família aqui de Goiânia, né? E que você consiga, né, se encontrar qualquer pista, né? A gente faz o exame, né, Caio? Com toda certeza. A gente vai fazer o exame, aproveita que você está aqui e a gente já faz de novo, tá bom? Caio, obrigado, viu? O Caio vai te passar o exame, né? Comprovando que você não é parente dessa família, mas a gente continua procurando. Tá bom. Tá bom? Então, obrigado, viu? Pois é, infelizmente não tem vínculo genético com essa família. Mas se você tem qualquer informação, você pode entrar em contato nesse telefone que está aparecendo aqui na tela. Agora, você também tem uma dúvida, né? Quer saber se é parente, não é? Se tem vínculo genético com alguma família ou com alguém que você conheceu? Quer alguma informação? É só você ligar para o 3254-9287. 3254-9287. Você vai ligar nesse número e aí você vai tirar todas as suas dúvidas aqui no quadro DNA, Hora da Verdade.